Esses são Wosh e Greg, dois irmãos que se perderam no caminho para casa. Onde nós estamos? Na mata? Os dois escutam um barulho e acabam vendo um homem muito estranho com um machado. Mas ele vai embora e eles escutam um pássaro falando. O que tá acontecendo? Você bateu no seu rosto e eu tô respondendo sua pergunta. O homem do machado aparece e fala para eles serem cuidados, porque existe uma fera na floresta, um monstro terrível. Essa mata não é lugar para crianças. Vocês não sabem que a fera anda por aqui? Ele leva os garotos para uma cabana e fala que o seu trabalho é manter aquele lampião aceso para sempre, e este sempre será o seu fardo. Wosh e Greg falam sobre fugir e ele fala de novo sobre a fera. A fera assombra a mata, sempre cantando sua melodia deprimente, em busca de almas perdidas como as de vocês. Wosh fica em dúvida se existe mesmo a fera, e Greg vai atrás do seu sapo que estava perdido, e sempre deixando um rastro de balas. Ele encontra o sapo, mas um monstro bizarro aparece, então eles fogem e descobrem que o monstro seguiu aquele rastro de balas. Greg joga uma bala e o monstro cai no moinho, revelando que na verdade era só um cachorro, que eles acabam destruindo o moinho. Os dois irmãos seguem sua viagem para casa, indo para a cidade mais próxima.